seguir, a Rede Aparecida de Rádio apresenta Notícias da Redação. Agora, a Rede Aparecida de Rádio apresenta Notícias da Redação, as principais notícias do momento. Olá, bom dia para você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Rádio e através das redes sociais, Facebook e YouTube da Rádio Aparecida. Agora são 8h30, vamos saber quais são os destaques desta manhã. Segurança. O ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, foi transferido ontem para o Grupamento Especial Prisional do Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro, no Uimahitá, zona sul do Rio de Janeiro. Atendendo a um pedido da defesa de Sérgio Cabral, o Superior Tribunal de Justiça autorizou ontem a transferência. Na terça-feira, Cabral e outros 5 presos foram levados da unidade prisional da Polícia Militar em Niterói, na região metropolitana, para o presídio Bangu 1, no complexo penitenciário de Jericinó, em Bangu, na zona oeste do Rio de Janeiro. A troca de cadeias ocorreu por ordem da Vara de Execução Penal do Tribunal de Justiça, que ordenou o encaminhamento à penitenciária Laércio da Costa Peregrino, depois que uma fiscalização encontrou indícios de regalias na prisão da Polícia Militar. Você e o dinheiro. Um levantamento divulgado pela Confederação Nacional do Comércio mostrou que os 26 produtos mais procurados para o Dia das Mães tiveram uma alta de 10,9% este ano. A Confederação estima vender R$14 bilhões em 2022, quase 2% a menos que o Dia das Mães do ano passado. Apesar da retração deste ano, o resultado é melhor que a data em 2020, que foi o primeiro ano da pandemia e o auge das restrições sanitárias. Educação. O Brasil registrou ontem 151 mortes pela Covid-19 nas últimas 24 horas, totalizando 663.967 óbitos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de mortes nos últimos 7 dias é de 97. Em comparação com a média de 14 dias atrás, a variação foi de mais 3%, indicando tendência de estabilidade nos óbitos decorrentes da doença. O país também registrou 21.112 novos diagnósticos de Covid-19 em 24 horas, completando 30.520.289 casos conhecidos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de casos nos últimos 7 dias foi de 15.087, uma variação de mais 15% em relação a 2 semanas atrás. O Notícias da Redação volta às 10h30. Fernanda Prado para a Rede Aparecida de Rádio. A Rede Aparecida de Rádio apresentou Notícias da Redação, as principais notícias do momento. Bom dia em família, bom dia chuvosa aqui na capital Mariana da Fé, em Aparecida, interior de São Paulo. Hoje o dia por aqui chuvoso, mais gelado, mais friozinho. Quem acompanha a nossa transmissão pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Portal A12, pelo aplicativo, pode perceber também aí as imagens do Santuário Nacional, parte do estacionamento. Movimentação tranquila por enquanto nesta manhã de sexta-feira aqui no Santuário Nacional. Manhã gelada, gente, manhã fria e também uma manhã chuvosa aqui em várias cidades do Vale do Paraíba, aqui no interior de São Paulo, Vale Histórico também. Você que me acompanha, seja bem-vindo ao nosso estúdio, à nossa casa. Agora, pelas transmissões do YouTube e do Facebook, seja sempre muito bem-vindo à nossa casa. O programa Bom Dia em Família traz para você muitos conteúdos, muitos quadros e também, nesse momento, nossa conversa de família, que é o momento da gente ouvir um pouco mais
sobre a história ou então sobre curiosidades. Nós estamos nesta semana toda na expectativa do Dia das Mães no próximo domingo, então nós estamos falando sobre a semana do Dia das Mães, falando sobre as mães da Bíblia, as mães que nos inspiram. Nós ouvimos a história de Ana, a história de Joquebede, de Sara, de Isabel e hoje nós vamos ouvir a história da mãe das mães, da nossa mãe, do céu que cuida e intercede por nós, de Maria. Sim, Ludmila Barbosa vai conversar com o Padre Carlinhos para falar sobre Maria, a mãe das mães. Mas antes, quero te convidar a colocar nas intenções da Santa Missa as mães que você conhece. Seja a sua mãe, a sua avó, você mesmo que é mãe, sua filha que é mãe, alguém aí da família que se tornou mãe recente ou que vai se tornar mamãe, está gestante, coloque todas nas intenções aqui da Santa Missa. Esse é o meu convite para você. Mas antes desse nosso momento, dessa nossa conversa de família, nós vamos com o nosso Evangelho do Dia. O Evangelho do Dia. E o Evangelho de hoje, desta sexta-feira, o Evangelho do fim de semana, vem com a reflexão hoje de Dom Wilson. No quarto domingo da Páscoa, o Evangelho nos leva a refletir sobre Jesus como bom pastor. Popularmente se diz que em toda comparação há um aspecto que falha. Nesta comparação com o pastor, falho seria pensar que Jesus nos quer como rebanho, desconsiderando ou suprimindo nossa individualidade e fazendo-nos obedecer cegamente a seus comandos. Não. A imagem de Jesus como pastor é para evidenciar o cuidado que Deus tem para conosco, querendo sempre nosso bem e conduzindo-nos à vida. Ele nos orienta com a sua palavra, nós o seguimos. Ele nos conduz às fontes da água da vida, ou seja, é só Ele que pode nos dar a vida eterna. Conduzidos por Jesus e ouvindo sua voz, jamais nos desviaremos ou nos perderemos. Ele é o pastor e cuida de todos. Ninguém nos poderá arrancar das suas mãos. A primeira leitura mostra que aqueles que são pastoreados por Jesus, unidos a Ele, também agem como pastores, anunciando sua palavra aos outros e conduzindo as pessoas à vida. Deixemo-nos conduzir pelo Senhor, e a Ele conduzamos aqueles que se dispõem a acolher sua palavra. Participe da missa dominical. Boa celebração. Deus abençoe. Obrigada, Dom Wilson, pela reflexão do Evangelho do fim de semana. Obrigada pela participação aqui no nosso programa, no nosso Bom Dia em Família. Quero mandar um abraço aqui para a Silvia, que está ouvindo a nossa programação lá na cidade de Taubaté, a Conceição também. A Maria Paiva, ela falou assim: Rayane, bom dia. Peço a todas as mães a bênção da Mãezinha do Céu. Não tenho filhos, mas sou mãe com muito amor, com coração. A Aparecida Rocha também: bom dia, seja bem-vinda aqui na minha casa, Rayane. O Alexandre Vicentim rezando pela mãe dele, a Maria de Lourdes, também para a esposa, que é mãe, e para todas as mães do mundo, e também pelo neto João Pedro Vicentim. A Osmária de Santos Reis de Vila Ré rezando conosco, a Paula de Piquete rezando pela mãe também, pela alma do pai, Pedro Carlos Mafra, também rezando conosco. A Cleusa Lisete de Tremembé, ela falou: Rayane, tudo bem? Aqui em Tremembé uma garoa muito gelada hoje, uma garoa fria nesta manhã. Rezo por mim, que sou mãe de 3 filhos e avó de 5 meninos, amo eles também. Rezo pela alma da minha mãe, Maria das Graças, que há 26 anos está com Jesus e Maria. Rezo pela minha sogra e pelas mães do mundo todo e também por você. Obrigada pelo carinho, viu? Ô Cleusa, Deus abençoe. A Luzia Cândido, ela reza aqui na programação pela mãe, a Luzia Efigênia, pelas irmãs Jaqueline, Tassiane e Marciana, pelas filhas, aliás,
E por ela, Luzia, pelo Dia das Mães, para mim, também sou mamãe, e também para Maria Júlia, que é mãe, que Nossa Senhora Aparecida abençoe todas nós. Amém, Luzia, obrigada, viu, por sempre me colocar nas orações. O Bruno Nerbi, lá de Patos, na Paraíba, rezando por todos, todos que estão celebrando o mês mariano, né? Nós estamos no mês mariano, mês de Nossa Senhora, mês das mães, mês das noivas também. O Ricardo Carvalho está conosco, ele é de São Paulo, capital, também está aqui participando na nossa programação. Seja sempre muito bem-vindo, muito bem-vinda você que faz o nosso programa ser ainda mais especial. E agora, aqui no nosso Conversa de Família, é o momento em que chega Ludmila Barbosa e também Padre Carlinhos para falar sobre Maria, a mãe de todas as mães, a nossa mãe. Maria, que foi uma das mães que nos dá muito exemplo e, principalmente, inspiração. Oi, Ludmila, bom dia para você. Oi, Rayane, bom dia para você, bom dia para todos que estão acompanhando. Hoje, sexta-feira, nós chegamos a essa última série que fala sobre as mães da Bíblia. E nada mais importante do que falar sobre a mãe das mães, aquela que nos inspira, Maria, a estrela da evangelização, que está aqui sob o título de Nossa Senhora Aparecida. E quem vai nos ajudar a compreender um pouco mais sobre os ensinamentos de Maria é o Padre Carlinhos, que está sempre com a gente. Bom dia, Padre, bem-vindo. Olá, bom dia a todos que estão nos vendo e estão nos ouvindo. Momento bom de falar sobre Nossa Senhora, mês de maio, um mês que nós devemos preservar na nossa igreja, um mês totalmente dedicado à Nossa Senhora, né? E que eu estou percebendo que talvez, muitas vezes, está se deixando um pouco para trás. Exatamente. Então, não podemos deixar morrer esse importante evento da nossa igreja, da nossa liturgia, que é esse mês todinho dedicado à Nossa Senhora. Como a gente deve viver, então, Padre, o mês de maio? Bem, o intuito do mês de maio, mês dedicado à Nossa Senhora, é alimentar a nossa devoção à Nossa Senhora. Pode ser através de terço, pode ser através de um estudo bíblico relacionado à Nossa Senhora, pode ser através de um estudo teológico, pegar um pouquinho da doutrina mariana. Uhum. Então a comunidade, a paróquia ou a família tem vários meios aí da gente aumentar a nossa fé, a nossa devoção à Nossa Senhora. É isso mesmo. E durante essa semana nós falamos, Padre, sobre as mulheres da Bíblia, as quais foram mães e inspiram outras mães, porque nesse domingo nós vamos viver agora o Dia das Mães. E encerramos então a semana falando sobre ela, que muito nos inspira. Nós não precisaríamos nem estar aqui para dizer o quanto de inspiração ela traz. Mas qual foi a primeira lição que Maria como mulher traz para nós? Olha, um versículo de Lucas, né, capítulo 1, foi a resposta, o sim de Nossa Senhora, resume toda a vida dela como mãe e como discípula. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Olhando um pouquinho com o olhar para a mãe, mãe é doação pura. A partir do momento que uma mulher ela resolve assumir a sua maternidade responsável, ela sabe que a partir daquele momento que a criança é gerada no seu ventre, agora é o nós, não é mais o eu, é o nós, é doação total. Até o dia que ela fechar os olhos e voltar para a casa do pai. Mãe não é por um tempo mãe, é por uma vida toda. E nós vemos muito claro na vida de Nossa Senhora essa doação total, né? Mesmo ela não podendo estar atuando junto com o seu filho Jesus, mas ela está ali na vanguarda, ela está ali caminhando junto. Ela não está assumindo junto, mas vamos pegar os momentos principais ali de Jesus. Ela está ali, no silêncio dela, mas ela está ali. Então, um ponto que define a maternidade de Maria é a doação plena e total. E depois, como mãe, tem muito a ver com a educação, tem muito a ver com a formação. Tem muita gente que pensa que a vida de Nossa Senhora era fácil, porque ela foi escolhida por Deus, então a coisa caía pronta. Não, de forma alguma. As mesmas dificuldades que as mães de hoje passam são as mesmas que Nossa Senhora passava. Né? Então aquela coisa, aquela obrigação de pegar Jesus para a orelha e mandar para a sinagoga, para a catequese, para estudo, para a escola, a formação social, tudo isso Maria passou, uma mãe como todas as mães são, com todas as dificuldades que nós temos. Agora, se as mães de hoje passam pelo mesmo problema,
Por que então será que muitas mães acabam perdendo a fé? Aí que está a grande diferença, né? Outro ponto importante na vida de Nossa Senhora, a confiança. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Quando ela diz isso, ela fala assim, olha, eu estou aqui para o que der e vier. Eu confio no Senhor, eu estou entregando minha vida para o Senhor. Então o convite que Nossa Senhora faz é que quando a mãe, a mulher, fica sabendo da sua maternidade, ela também se entrega na mão de Deus, fala, eu estou aqui para viver a maternidade segundo a sua vontade, com todas as maravilhas de ser mãe e com todas as dificuldades também. Não podemos perder a fé, Maria nunca perdeu a fé, né? A gente pode ver lá no momento da cruz, quando ela pega o seu filho morto, nunca perdeu a fé. Se entristeceu, chorou, ficou com o coração triste, mas perder a fé jamais. Então isso é uma constante na vida de Nossa Senhora, a confiança total que ela tinha no Pai, em Deus. E por que será que é tão difícil a gente confiar e se entregar e ser corajosa, assim como Nossa Senhora? Porque hoje a gente quer ter muito controle, né, sobre as nossas mãos, sobre a nossa vida. A gente não quer se entregar nas mãos de Deus. É, uma coisa é a gente planejar a vida, uma coisa é você planejar a sua caminhada, outra coisa é o que vai acontecer lá à frente. Então a gente não tem o controle, nós não somos dono do que vai acontecer ali na frente, né? Sim, a gente planeja, a gente prepara, mas a gente sabe que muitas vezes as coisas da vida acontecem. As intempéries da vida, as dificuldades, seja uma doença dentro de casa, ou seja uma perca, ou seja um fracasso. Isso faz parte da vida também como condição da humanidade. Foi o que Nossa Senhora também passou. Uhum. Só que aquilo, o modo como a gente assume isso é que faz a diferença. A gente tem duas opções. Ou a gente senta e fica chorando enquanto o tempo passa, ou a gente aproveita esses momentos de dificuldade para suprir e para poder restaurar a nossa fé, nossa coragem. É como a gente está vendo agora no tempo da Páscoa, né? Os apóstolos estavam às portas fechadas. Se eles não tivessem esse encontro com Jesus ressuscitado para poder começar de novo a caminhar, evangelizar, eles iam ficar a vida inteira às portas fechadas. Então é preciso que a gente revigore a nossa fé constantemente. Por isso a gente tem os sacramentos, nós temos as nossas devoções para nos alimentar e para sair para o campo, para a gente poder lutar no nosso dia a dia. Então perder a fé, perder a fidelidade, perder a perseverança, jamais. Jamais, né? Que nós possamos ser assim como ela foi. Agora, algo muito importante também, interessante, que a gente olha assim na vida de Maria, ela poderia ter se engrandecido, porque ela carregou, né, aquele que veio para nos salvar. Mas por que ela foi tão humilde e tão silenciosa? Certo, aí nós já estamos entrando no capítulo 2, lá no finalzinho do capítulo 2, né? Quando ela foi apresentar Jesus lá no templo, e aí teve todo aquele diálogo com Simeão, com Ana, aquela perca, aquele encontro do menino no templo, no finalzinho o Evangelho fala, e ela guardava tudo no silêncio do seu coração. Primeiro que ao mesmo tempo que ela procurava entender o projeto de Deus na vida dela, também era um mistério muito grande. Então o que que Maria faz? Ela se cala diante do mistério para poder escutar o que Deus tem a dizer a ela. E aqui entra uma coisa muito importante de mãe, que é escutar. A mãe é aquela mulher que antes de você chegar para chorar, ela já sabe o que aconteceu, já sabe o que vai acontecer e a consequência da coisa. Por quê? Porque a mãe ela tem aquele olhar lá na frente. Ela escuta com o coração, ela escuta também com os olhos, ela escuta com a vida. Então uma coisa bonita das mães e também de Maria é aquela coisa, é se silenciar para escutar o que Deus tem para dizer, o que que a situação da vida está dizendo. Então, uma coisa bonita aprender de Nossa Senhora é saber escutar com os ouvidos do coração, saber escutar a realidade que está em torno. A gente vê que Maria fala pouco nos evangelhos, muito pouco, mas ela entende muito daquilo que está acontecendo, pelo fato dela aprender a escutar. E é uma lição para a gente nos dias de hoje, né? Com certeza. Devemos hoje aprender a escutar. Hoje a gente fala mais e escuta menos. Deus é tão bom quando criou o ser humano que ele botou um par de ouvidos e uma boca só. A gente altera a criação. A gente quer ter 10 bocas e meio ouvido. Muitas vezes o escutar é o necessário para a gente poder melhorar a situação, a caminhada, a vida. Escutar. Muitas vezes o que a gente está precisando é de escutar. Dentro de casa a gente está precisando de se escutar. E não tem par de ouvido melhor que o ouvido da mãe. Exatamente. Porque a mãe, ela vai escutar e vai dizer aquilo que a gente precisa escutar. Não aquilo que a gente quer escutar, mas aquilo que a gente precisa escutar.
É isso mesmo. Agora, padre, falando também um pouquinho sobre as dores de Maria. Nós, inclusive, meditamos as dores de Maria porque ela foi uma mulher que, mesmo passando por todas as dores, ela sofreu silenciosamente calada, se manteve de pé ao lado da cruz de Jesus. Como nós devemos e podemos aproveitar essa situação para que nós possamos também ficar diante dos nossos problemas e das nossas dores de pé. Certo. Vamos agora lá para o Evangelho de João, que João faz uma questão muito grande de mostrar para nós que Jesus não morreu sozinho. É só o Evangelho de João que narra que Maria estava aos pés da cruz, junto com as outras mulheres. O que Maria tem para nos ensinar? Aquilo que a nossa mãe também nos ensina. No momento de dor, esteja junto. Aí, mais uma vez, vai entrar o silêncio, mas é o estar juntos. Quando a gente está passando por um problema, por uma dificuldade dentro de casa, a única coisa que a gente busca é alguém que esteja ao nosso lado para a gente poder chorar, para a gente poder reclinar no ombro da pessoa, para ela poder nos escutar. Maria, ela estava limitada. Como mãe, eu penso assim, como mãe, como as mães são hoje, né? Se ela pudesse, ela pegava a cruz nas costas e andava no lugar do filho. Mas, ao mesmo tempo, ela tinha consciência que aquilo era o momento de Jesus. Então, o que ela vai fazer? Ela vai estar próxima, vai estar junto, vai sofrer junto. Tanto que no encontro da Via Cruz, é olho com olho. Então, tem certos momentos na vida que não tem palavra, tem presença. Então, uma coisa para a gente pensar um pouquinho, nos momentos difíceis de dentro da nossa casa, na família, na vida de casal ou entre irmãos, existe essa presença? Esse estar junto, mesmo em silêncio? Então Maria mostra para nós aos pés da cruz que o importante é estar junto, é ter esse apoio físico, esse apoio, esse contato, que é o que vai nos fortalecer. Porque por mais que as pessoas queiram nos ajudar, tem certos momentos que não tem resposta, não tem solução rápida nem prática, não tem. É só a presença para reerguer, para a gente poder passar junto. E só o tempo, né? O tempo é o melhor remédio. Exatamente. A paciência de Maria. Olha, se a gente for falar das virtudes de Maria, é uma vida toda. Ela é uma mulher completa, uma pessoa humana completa. Não é à toa que ela é para nós modelo de igreja e modelo de cristão, de cristã. Mas que sofreu as mesmas intempéries que a gente sofre nessa vida. O importante é zelar pela fé que ela tinha, né? Muitas vezes não entendia, mas abraçava o projeto de Deus. E para o senhor, então, falando diretamente para as mães agora, quais são essas virtudes, né? Se o senhor pudesse destacar algumas para as futuras mães, para aquelas que também são as mamães fresquinhas, né? As mamães novas, quais são as principais virtudes de Maria, essas mulheres, essas mães precisam ter? Muito bem, para as novas mães e para aquelas que já estão na caminhada, mas às vezes a gente esquece um pouquinho das virtudes, escutar bastante, seja os filhos, seja o esposo, seja a família. Falar aquilo que é o necessário para poder erguer a pessoa. Porque a presença de Maria, ela fazia muito bem para as pessoas. Vamos lembrar quando ela foi fazer visita à sua prima Isabel. Ela estava plena do Espírito Santo e portando Jesus. Portar Jesus não foi só um mérito ou só para Nossa Senhora. A gente, quando vai na missa, recebe a Eucaristia ou escuta a palavra, a gente também porta Jesus, né? E a nossa presença diante das pessoas, o que será que tem causado? Então a presença da mãe diante do filho é muito importante. É aquilo que a gente guarda. Se você perguntar para mim o que minha mãe me deu de presente quando eu tinha 2, 3 anos de idade, não vou lembrar. Certamente eu ganhei e quebrei. Mas se você falar para eu, olha, fala um momento importante que você teve com a sua mãe. Vou dizer vários. Importantes e decisivos. Então estar junto, né? Saber escutar. Falar aquilo que é importante, o estar junto também. São essas três regrinhas aí que eu penso que é importante para a boa formação da família e do filho. Isso aí. E agora, para a gente encerrar esse momento de conversa, de catequese, vamos então, padre, desejar para as mães que estão aí acompanhando um feliz Dia das Mães. Queria que o senhor deixasse uma mensagem para todas elas. Muito bem, então quero desejar a todas as mamães, aquelas que estão a caminho de viver a maternidade, que é um dom querido, amado por Deus, que vocês tenham um ótimo dia diante da sua família, junto com os seus, junto com os seus filhos, e que vocês continuem essa luta, que mãe é professora 24 horas, né? A mãe forma para a fé, a mãe forma para a vida, a mãe forma para a sociedade.
Que Deus derrame bastante sabedoria do Espírito Santo e, acima de tudo, paciência e tolerância para aguentar nós que somos filhos meio rebeldes, independentemente da idade, às vezes a gente é meio rebelde, né? Quando a gente vai chegando numa idade de 40, 50 anos, aí a gente começa a lembrar aquela famosa frase: por que eu não escutei a minha mãe? Poderia ter sofrido bem menos. Então, queria dar uma bênção, então, para que tudo isso que a gente conversou, toda essa graça de Deus, venha sobre vocês. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão da sempre bem-aventurada Virgem Maria, desça sobre vós, sobre a vossa maternidade, sobre a vossa família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E é nessa bênção, nesse carinho especial, nessa felicidade que a gente fica por aqui. Desejamos a você, mulher, a você, mãe, que nos acompanhou durante toda essa semana, um ótimo Dia das Mães, que você tenha sido enriquecida, que você tenha recebido, por meio dessas palavras, a catequese de Deus. Um abraço para você, feliz Dia das Mães. Valeu. Tchau, tchau. Ludmila, obrigado. Obrigado, Padre Carlinhos, também aqui na nossa programação. Deus abençoe vocês. Olha, mensagem linda e essa bênção especial, né? Encerrando essa nossa semana que antecede aí o Dia das Mães. E é isso mesmo, faça-se em mim segundo a sua vontade. Que nós possamos fazer a vontade de Deus. Maria é a mulher que na fé venceu todas as barreiras e foi coroada no céu. Maria foi a mãe que disse o sim mais importante de toda a história, o sim que nos inspira, o sim que nos mostra que todo cuidado, todo amor, toda intercessão pelos nossos filhos vale a pena. Você que está me ouvindo é mãe, você vai entender o que eu vou dizer agora. Nós como mães, nós como filhos, né, apenas, a gente fala assim: ah, minha mãe tá falando coisa que não tem nada a ver, minha mãe. Quando a gente se torna mãe, a gente olha pra mãe e fala assim: olha, minha mãe tinha razão em cada vez que ela quis me proteger. Hoje, às vezes, eu falo pros meus filhos: ó, não faz isso, não faz aquilo que vai machucar, vai cair. E eu falo: quantas vezes minha mãe quis me poupar de dor, quis me poupar de sofrimento, e eu não sabia ouvir. Então, que nós mães que fazemos esse papel, que geramos filho ou que criamos filho no coração, que a gente aprenda o papel de ser mãe. É olhar e pedir para Deus e para Nossa Senhora interceder por nós, pelo nosso papel nessa terra, pelos nossos filhos, pela nossa família. E não existe nada mais poderoso do que a oração de uma mãe pelo seu filho. Então você, se você não rezou hoje pelo seu filho, pare, reze. Pede para que Deus cuide, para que Nossa Senhora interceda onde você não pode estar com ele. Tá bom? Esse é meu convite para você. Colocando todas as intenções que chegaram aqui no nosso YouTube, no nosso Facebook, também no nosso WhatsApp, colocamos aos pés dela, a mãe de todas as mães, aos pés de Nossa Senhora, pedindo para que ela interceda por todos. Muito obrigado pelo carinho, sextou, bom fim de semana para você. Amanhã eu te encontro aqui na programação, 7:30 da manhã, nosso encontro marcado no sábado. Eu espero você. Tchau, gente, uma boa e abençoada Santa Missa. Você ouviu na Rede Aparecida de Rádio Bom Dia em Família. De volta amanhã às 7:30 da manhã. Oferecimento: dor de ouvido tem remédio, Auricedina e loja oficial da Casa da Mãe para a sua casa. A